E aí, clã, como é que vocês estão, galerinha? De boa! MZ aqui, galera, com mais um vídeo aí para vocês, beleza? E hoje, galerinha, vamos falar um pouco aqui sobre o Google AdSense, tá, galera? O Google AdSense reprovou o seu site. O que você pode fazer, galera? Que nem aconteceu aqui com o meu. Requer atenção. Como você pode corrigir esse erro, né, galera? De requer, né? Atenção. Bom, galera, antes de tudo, né? Vamos clicar aqui no meu site de novo. Vamos dar uma olhada. Bom, aí vai estar escrito aqui: seu site não está pronto para exibir anúncios. Para que seu site possa exibir anúncios, é necessário corrigir alguns problemas, né, galera? Vamos lá. Aí você clica aqui em detalhes, tá? Mostrar detalhes. Aí você vai ver aqui, né, que ele vai dar um pouquinho mais de informação, né? Aí você já pode deduzir o que você acha que pode ser, beleza? Bom, seu site não está pronto para exibir anúncio, né? Encontramos algumas violações da política no seu site, portanto, ele ainda não está pronto para exibir anúncio. Verifique se o seu site, né, galera, no caso, né, segue a política de programa do Google AdSense, né, galera? Depois que você corrigir esse problema, né, você vem aqui e confirma, né, galera? Que nem aqui, não sei se o de vocês está aparecendo a mesma mensagem do que o meu aqui, tá? Bom, o que que você vai fazer, né, galera? No meu caso aqui, né, eu vou lá diretamente no meu site, né, que é no Blogspot, tá, galera? O meu site tem o domínio pago, beleza? Aí eu hospedei ele aqui dentro do Blogspot, beleza? Bom, galera, primeiramente, eu já sei que o que eu publiquei aqui é conteúdo que viola a política do Google AdSense, tá? Por exemplo, essa publicação aqui, essa primeira, tá, galera? Essa primeira publicação aqui é um filme, entendeu, galera? Onde eu criei a publicação, onde a pessoa pode fazer um download, beleza? Eles não concordam com isso, entendeu, galera? Já é uma violação muito grave dentro do Google AdSense, tá? Se você fez isso, você está fazendo isso, exclua, tá, galera? É o que eu vou fazer daqui a pouco, tá? Bom, segundo, Adfly, galera. O Google AdSense odeia isso, galera. Odeia, porque o Adfly, né, pra nós, né, é até bom, né? Pra eles, são ruins, porque o quê? O Adfly é um link, né, que você pega um link, você bota dentro dele, né, onde a pessoa clica, vai ser redirecionado para anúncios, né, galera? Ou seja, o Google atende, o Google entende como isso como spam, entendeu? Por isso que ele não gosta do Adfly, entendeu, galera? Isso aí já pode excluir, tá? Caso você tenha também que nem o meu, tá? Isso aqui viola as políticas do Google, beleza? Ele não curte isso. Vamos analisar aqui um pouquinho mais. Né? Tem um governo russo, blá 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 blá, blusão. Aqui, galera, ó, essa notícia aqui que eu fiz, tá? Excluo, galera. O Google AdSense, o que eu pesquisei, já faz um tempinho que já tô pesquisando isso, né, galera? Que ele tá meio light, entendeu, galera? Ou seja, publicações assim, de conteúdo light, né? De ótimo valores, tá? Cuidado, galera, você não fazer publicações mal feitas, entendeu? De baixo valor. Cara, se você tiver AdSense, galera, se você estiver fazendo esse tipo de conteúdo, cuidado, tá? Pra você não perder sua conta, beleza? Bom, galera, aqui, ó. Essa notícia aqui também é a cobrança de dívida, blá, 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 que eu escrevi, tá? Eu vou deletar também porque é coisa de violência, entendeu, galera? Coisa de violência, jogo de azar. Gente, não esqueça, tá? O AdSense não aceita seu site se o seu site tiver isso, que nem o meu aqui, tá? Aqui, ó. Uma publicação de filme, entendeu, galera? Essa publicação eu ensino a pessoa a baixar, né, galera? Baixar o filme, tá? Isso aqui viola praticamente o Google AdSense, tá? Ele não aceita isso, beleza? Por isso que o meu site não foi aceito, tá, galera? Ó, tá vendo, ó? Publicação de violência, tá vendo, ó? Policial aposentado, matacão, papapá, entendeu? Tem essa notícia aqui também, ó. Um senhor de idade durante uma missa, blá, blá, blá.
Muita gente, galera, fala para vocês aí no YouTube que é o robô do Google que analisa o seu site, mas não é, tá, galera? Não é. É uma pessoa, tá? Que eles estão botando para dar uma olhada dentro do seu site para ver se ele é de conteúdo relevante, entendeu? É de alto valor. Entendeu? Se for conteúdo de download, de filme, essas paradas, esqueça, você não vai ser aceito, tá, galera? Você não vai ser aceito. Caso você seja aceito e comece a publicar esse tipo de conteúdo, o Google AdSense vai saber e vai te banir a sua conta, tá? Já fica a dica aí, beleza? Eu tô dando uma ideia certa aqui, entendeu, galera? Eu poderia mentir para vocês, mas tô falando a realidade, tá? Tá vendo? Aí eu analisei aqui, tem mais conteúdo de filme, entendeu, galera? Vou deletar isso aqui tudo, entendeu? Que eu escrevi. Tá vendo? Conteúdo de violência, entendeu, galera? Jogo de azar. Não tem mais nada não, galera. Aí daqui a pouco, galera, eu vou excluir isso aqui, tá? Eu vou excluir aquelas publicações que eu mostrei aqui pra você no vídeo, tá? E vou fazer novas publicações, tá, galera? O blog, o seu site, galera, você tem que ficar sempre atualizando ele, atualizando ele, fazendo publicação, não sei, nem que for uma por dia, tá, galera? Faça isso, galera. Porque ajuda bastante na hora da aprovação do Google AdSense dentro do seu site, tá? Para ele ver que você tem, que você publica todo dia com o seu conteúdo de valor, tá? Eu sempre falo, galera. Gente, se você for escrever alguma coisa assim dentro do seu blog, sempre de 20 linhas, no mínimo 15 linhas, 20 linhas até a mais, tá? Se você tiver muita ideia na cabeça, poder fazer 20, 30, 40 linhas, fazer bem estruturado, bem bonitinho, é fácil, tá, galera? É fácil escrever, tá? Eu recomendo bastante, porque o Google dá muito valor a esse tipo de conteúdo, tá? Bem explicadinho, papapá, tá? Tá bom, galera? Bom, pessoal, eu não vou confirmar aqui agora, né? Porque eu vou ter que deletar aquilo tudo e vou fazer novas publicações, tá? Para dar uma alavancada assim dentro do site, entendeu? Do meu blog, tá? Eu tenho outro domínio também, tá, galera? Que eu vou estar construindo mais um blog junto com vocês, tá? Vou ensinar passo a passo, tá? E é isso aí, tá, galera? Espero que tenha ajudado vocês aí, né? Qualquer dúvida que vocês tiverem, comentem aí, tá? Para eu poder ajudar vocês, beleza? Valeu aí, galera, e fui.